O corrupião é um pássaro unívoro, ou seja, se alimenta lagartos, insetos, ovos de outros pássaros, plantas, sementes, legumes, verduras, cocos maduros de buriti. E seva se as flores do Ipé amarelo, das flores do mandacaru, das flores de bromélias, catáceas e de diversas frutas de pomar fazem parte do seu cardápio. Se você gostou do vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo.